Meus caros amigos, estamos diante de um cenário político turbulento, onde a credibilidade das Forças Armadas foi questionada após certos acontecimentos. A tentativa de alguns generais de se alinharem com o sistema para incriminar Bolsonaro certamente abalou ainda mais essa credibilidade. No entanto, parece que a estratégia desses generais traidores não teve o efeito desejado. Suas mentiras foram expostas e a verdade veio à tona. O nosso amigo Alexandre Garcia trará mais detalhes sobre essa trama, ajudando a esclarecer o que realmente aconteceu e qual o impacto desses acontecimentos na política brasileira. Antes de adentrarmos neste assunto, peço a sua ajuda através do seu gostei e também compartilhando este vídeo. Sei que você é patriota, assim como eu, então nos ajude dessa forma, pois juntos somos mais fortes. Claro que vocês vão querer minha opinião sobre o ministro Moraes tirou o sigilo dos depoimentos dos ex-comandantes da Força Aérea e do Exército. Eu achei estranho que aquela história que o comandante da Força Aérea conta, que o comandante do Exército chegou a ameaçar Bolsonaro de prisão, o comandante do Exército não conta. Estranho. Ao mesmo tempo, o comandante da Força Aérea disse que se recusou a ler o documento e saiu da sala. Vocês já imaginaram a cena de um subordinado numa sala conversando com o comandante em chefe, se levanta e sai, ou seja, é rompimento. Será? Bom. Mas, enfim, tudo isso sobre algo que não aconteceu. Qualquer estudante de direito sabe que a intenção não é crime. E qualquer estrategista sabe que havendo um obstáculo, um fator adverso, quem é estrategista estuda as saídas, se acontecer aquilo. Como aquilo não aconteceu, que seria fraude nas urnas, né? Houve planejamento para isso, aí retiraram o time. O tal documento fala em estado de sítio ou estado de defesa exclusivamente por 30 dias e exclusivamente na justiça eleitoral. Se houvesse o indício forte de fraude, como ninguém apurou nada, tiraram o time e não falaram mais no assunto. Mas enfim. Agora eu quero que você escute o que esse ministro disse sobre o 8 de janeiro. O ministro do Supremo Tribunal do Brasil, Gilmar Mendes, considera que não existiu uma tentativa clara de golpe de Estado no passado dia 8 de janeiro. Ainda assim, em declarações ao Jornal 2, da RTP2, o juiz disse acreditar que os vários ataques foram preparados ao longo do mandato de Jair Bolsonaro. Não houve, de forma muito clara, não se pode dizer, uma tentativa de golpe, não houve quem quisesse assumir o poder. Ocuparam o Supremo Tribunal Federal, ocuparam o Palácio do Planalto e ocuparam parte do Legislativo. Mas, de qualquer forma, causaram um imenso tumulto, como nós estamos a ver e estamos a discutir, inclusive, no exterior, aqui em Portugal, em outros sítios. Causaram um tumulto. Não houve uma tentativa de golpe. Abre aspas. Não houve uma tentativa de golpe. Eles apenas causaram um tumulto. Mas esse mesmo ministro do STF votou para condenar uma pessoa ou várias centenas de pessoas a 17 anos por um tumulto? Vamos lá. Leia como votou cada um do ministro na primeira condenação do 8 de janeiro. Então nós vamos pegar a primeira condenação. Foi 15 anos, 17 anos de prisão por 5 crimes, certo? Olha isso daqui, como que eles votaram. Olha como que o Gilmar Mendes votou. Não, eu quero... Preste atenção nisso aqui. Isso aqui é escandaloso. Olha como que o Gilmar Mendes votou. O Gilmar Mendes votou para dar 17 anos de prisão. Ah, não só esse. A várias outras pessoas. Várias outras pessoas. 17 anos. Mas essa mesma pessoa que votou
condenando por tentativa de abolição do Estado Democrático de Direito, por golpe, acaba de dar uma entrevista em Portugal, dizendo isso aqui. Clara de golpe de Estado no passado dia 8 de janeiro. Ainda assim, declarações ao Jornal 2 da RTP2. Puta que pariu, o juiz disse, cara, acreditar que os vários ataques foram preparados ao longo do mandato de Jair Bolsonaro. Escuta! Não houve, de forma muito clara, não se pode dizer, uma tentativa de golpe, não. Não houve uma tentativa de golpe, mas esse mesmo senhor está condenando a 17 anos por golpe essas pessoas que ele acabou de falar que não houve tentativa de golpe. Isso é um escárnio. Me desculpa, eu não sei nem se ainda é legal ou permitido nessa nova Constituição brasileira, que ninguém entende mais como que funciona. Mas o juiz que condena vai dar entrevista lá fora falando que o crime não aconteceu. Que nem sequer tentaram o crime pelo qual ele condenou a pessoa a 17 anos. Eu tô atônito. Como, meu senhor Deus? Alguém me explica. E nós estamos falando de centenas de pessoas que estão sendo condenadas. E ele provavelmente vai continuar condenando a 17 anos, mesmo tendo admitido que não houve essa tentativa, que esse crime nem sequer chegou a ser tentado. Eu sinceramente, eu não sei o que aconteceu com o nosso país mais. Eu não sei mais o que aconteceu com o nosso judiciário. O que se passa na cabeça dessas pessoas? Será que eles vão destruir a vida de centenas de pessoas para passar uma mensagem, mesmo se tiver que condená-las por um crime que nunca nem sequer foi tentado? Uma das pessoas mais próximas a Bolsonaro confronta Freire Gomes e expõe a memória seletiva do general. Fábio Weingarten, advogado e membro da equipe de defesa do ex-presidente Jair Bolsonaro, PL, confrontou as declarações do general Freire Gomes, antigo comandante do Exército, feitas à Polícia Federal. Freire Gomes relatou ter participado de encontros com Bolsonaro, onde teriam sido discutidos documentos relativos à implementação de medidas extremas como GLO, Estado de Defesa e Estado de Sítio. Weingarten descreveu o testemunho do general como folclórico e destacou a estranha memória seletiva do militar, que lembra de detalhes específicos, mas não das datas exatas das reuniões. Tem general com memória seletiva. Recorda-se de vírgulas, frases e palavras, mas não se recorda de datas. Bem curioso. Mais curioso ainda é que as defesas não têm nenhum acesso a esse depoimento folclórico, ele escreveu. Freire Gomes teria mencionado que Bolsonaro apresentou um documento aos líderes militares contendo alegações de supostas intervenções judiciais. Entretanto, o próprio general admitiu não conseguir precisar a data do encontro com Bolsonaro, o que acrescenta uma camada de ambiguidade às suas alegações.